자료 기니 준비 시작. 바로 mais uma vez 시작. 바로 자료 기니 cumprimenta frente pra cá 자료 기니 isso todos de pé rápido nessa ordem aí mesmo todos frente pra cá dois dois e dois tem alguém errado aí 자료 기니 준비 Chuchum segui, um. Moa segui, dois. Naran segui, três. Chuchum sou montão tirigui, prepara pra socar. Quatro. Montão tirigui, um. Dois. Do bom tirigui, tequan, um. Dois. São tirigui, tequando, um. Dois. Apkubi, retiorem aqui. Perna direita para trás, os dois braços defendem o lado do corpo. Um. Avançando. Um. Recuando. Um. Dois. Avançando, ogulima aqui, defesa na cabeça. Um. Dois. Recuando. Um. Dois. Para frente, voltamos aqui. Um. Dois. Recuando, arema aqui, um, dois, três, para frente, volta um tirigui, soco no meio, um, dois, recuando, do bom tirigui, dois socos, falando taekwondo, um, dois, para frente, dois socos, falando taekwondo, um, dois, recuando, três socos falando taekwondo. Um. Taekwondo. Dois. Taekwondo. Para frente, chumbi. Essa fileira aí é linha rápido. Chumbi. Sai de um ápice aqui, sequência de perna. Segundo movimento com grito. Prepara. Tchijá. Chumbi, Sadio Tirigui, até o número 11, todos os movimentos com grito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez,